E aí pessoal, beleza? Aqui é Vinícius e você está no 3 Dungeon Masters. No vídeo de hoje, fazer algo que a gente há algum tempo não vem fazendo, que é a dica de leitura, né? Recebemos uma HQ, né, estes dias, lemos ela, achei bem legal, que é a Robin Hood, né, da Kalima Editora, né, e escrita, desenhada, né, pelo Hugo Máximo, né. Mas antes de qualquer coisa, né, você chegou aqui neste canal, clica aquele joinha nesse vídeo, assina o canal se você não for assinante e eventualmente, se você achar interessante, compartilha esse vídeo com os coleguinhas do seu grupo de jogo e tal, para difundir, né, apresentar uma dica diferente de uma leitura de um HQ. E nos siga nas redes sociais que estão passando aqui do lado. O nosso quadro aqui, Dica de Leitura, né, ele tem como objetivo de trazer, como eu falo, dicas de leitura, para inspirar os mestres, jogadores, a terem ideias novas para suas mesas de RPG, suas campanhas, seus personagens, NPCs, enfim. Recentemente, foi ao longo desse ano, a gente falou sobre super-heróis, né? Sobre um RPG de super-heróis, um Mutantes Malfeitores, que tá aqui no card, tem o vídeo, né? O card por vídeo, aqui em cima tem um card por vídeo, para você ver essa resenha. E na própria resenha, no vídeo de resenha, a gente falou de vários filmes, né? Tem lá trecho de filme, tudo, de super-heróis e tudo mais que vocês podem usar como inspiração para a mesa. Nem adianta nem muito falar, porque super-heróis tem filmes, livros, tem alguns livros aqui de filosofia super-heróis, a gente vai falar eventualmente a respeito dele mais para frente. Tem HQs. Várias, números, já conhecem bastante. E filmes, então, séries, muitas por aí. Então, assim, o diferencial do que a gente vai falar hoje é uma HQ que é um pouquinho diferente do que o comum. E ela é nacional. Ela vai entrar em financiamento coletivo no dia 10 agora de junho, certo? Então, esse vídeo vai pular no dia 9 e no dia 10, né, na quinta-feira, no caso, agora, ela vai para o ar a campanha de financiamento coletivo dela, a Robin Hood. Certo? E o porquê, raios, eu achei interessante, indicar essa HQ. Primeiro, ela não é tão longa. Ela é uma história, certo? É uma história única. A HQ tem 40 páginas. E rapidamente você lê, né, uma leitura rápida. O formato dela é de 16 por 23 centímetros, né? Ela não é tão grandona também. Ela é toda em preto e branco, a capa é colorida, mas ela é toda em preto e branco. Vou mostrar um pouquinho para vocês. A capa vai ser em crochê brilhoso, né, 250 gramas, e o miolo em crochê fosco de 115 gramas. O Robin Hood, Memórias de um Sidekick, é basicamente o seguinte: ela conta a história do Robin Hood, né, que é um ajudante de um super-herói. O gênero dessa HQ até ele fala, né, que é, o próprio autor fala que é uma paródia, não é uma sátira, é uma paródia dramática, né. Por quê? Por que é uma paródia dramática? Ele traz elementos de outras obras, né? Mas a paródia normalmente ele foca no humor, né? No caso, ele traz esses elementos, ele pega personagens de outras obras, modifica, mas em vez de dar aquele tom de satírico, humorístico, ele coloca a questão dramática, né? Nisso e na história. No caso, o Robin Hood, como eu falei, ele é um sidekick, né? Por isso que é Memórias de um Sidekick. Ele é um ajudante de um super-herói. É tipo,
a gente lendo, né, a HQ, a gente identifica logo. Um dos personagens seria tipo o Batman e o outro, o Robin Hood, seria tipo o Robin, né, dessa série. Então, ele usa esses elementos, né, que são próximos ao que a gente tem, né, de HQ, e conta essa história em cima disso. A história, basicamente, ele fala de um acontecimento na vida desse Robin, alguns acontecimentos na vida desse Robin Hood, que é um sidekick, né, que é um ajudante super-herói, que são bem, digamos, marcantes, né? Eu não vou falar muito para não estragar a história, né, mas ele é bem interessante. E assim, como eu falei, tem muito elemento que nos aproxima de HQs da DC, Batman, enfim, só que o desenrolar da coisa, né, ele vai tomando um rumo muito próprio, uma linguagem muito própria. Eu me lembrei muito de HQs, assim, quando eu lia mais, era dos anos 90, né, era mais criança, eu lia muito HQ, de super, enfim, e me lembra muito esse tom. É um tom de não tanta ação, mas mais de reflexão, né? O personagem lembrando de coisas do passado, pensando em coisas, e o contrabalanceando a ação. Mas tem ação também. É bem, bem legal. Eu vou só mostrar um pouquinho, porque ela é a arte preto e branco, né? E algumas pessoas às vezes podem não curti muito uma arte em preto e branco. Aqui, ó, a capa, aqui a primeira página. Vou mostrar aqui a segunda página só, para não entregar tanto, né? Eu achei legal, assim, a parte de arte tá legal. Eu só achei, assim, às vezes alguns elementozinhos que não ficam muito claros no quadro e tudo, que você acaba não conseguindo pegar o detalhe. Mas fora isso, eu achei muito, muito bacana, bem, bem interessante. É legal, assim, que essa história, ela foge um pouco do padrão de HQ de supers, né? Porque tem a parte de drama, né, que o HQ de supers às vezes não tem, né? Esquecem um pouquinho disso. Mas isso aí, essa é uma história que você pode puxar ela para uma aventura de super-heróis, de mutantes e malfeitores, de supers RPG e por aí vai, né? Bash, Icons e por aí vai. Você pode puxar essa ideia dessa aventura, dessa história, para uma aventura de RPG, uma campanha, expandir, né, essa historinha para uma campanha mesmo, uma série de sessões de jogo, que ficaria bem, bem interessante, né? Eu achei, assim, a premissa, se fosse uma HQ maior, né, eu entendo que se fosse maior, ela daria para desenvolver bem, bem melhor a história, né? Ela ficou uma história curta, 40 páginas, acho que, sei lá, eu acho que aqui pelo menos umas 100 páginas caberiam, umas 60 páginas caberia pra você desenvolver bem essa história, ou duas edições, por exemplo. Mas foi preferido que fosse uma só história, mas ficou legal. Então essa recomendação que a gente dá, né, uma sugestão que a gente dá, melhor dizendo, é que você pode pegar essa HQ, a Robin Hood, em financiamento coletivo. Vai entrar no Catarse a partir do dia 10, certo? Para quem for participar da campanha apoiando, nas primeiras 48 horas, você ganha vários brindes, certo? Muito bem, pessoal. No nosso Instagram vai estar informações lá, a gente vai gravar um videozinho também, rapidinho lá, para informar. E os links todos vão estar aqui na descrição do vídeo, tá certo? Espero que esse vídeo tenha sido interessante para você, que você vá lá, participe desse financiamento, pegue, né, a sua HQ também, né, e quando você ler, né, diga o que você achou dela, e também coloque a inspiração que você teve para sua aventura, certo? Muito obrigado, pessoal, e até o próximo vídeo.